Olá. Nesse vídeo falarei sobre as configurações do plugin Level Up de gamificação na sua sala do Moodle. Então já incluímos o nosso plugin. Agora clicamos em configurações. São várias as configurações possíveis. A primeira delas é, são configurações gerais do plugin. Então você é, habilita se o, o aluno vai ou não ganhar experiência, são pontos. É, se vai ter uma página de informações para apresentar é, o, o ranqueamento né, da, do, do, dos alunos, se vai ter é, uma notificação para aqueles que mudarem de nível e por aí vai. Algumas são importantes, como o anonimato. Se você quer. Apresentar a identidade dos participantes na página de ranking ou não, ou ocultar a, a página de ranking. Aqui é um exemplo de uma página ranqueada com o nome dos participantes. Então, vocês poderiam ocultar a identidade dos seus participantes. Você pode também exibir todos ou só alguns alunos próximos a ele. Vamos colocar aqui dois vizinhos próximos aos seus alunos. Assim como no ranqueamento, você pode ocultar a classificação, então ele apareceria aqui, mas sem a classificação dele no ranking, apareceria simplesmente a pontuação dele, é, ou uma classificação relativa do seu aluno, tá? Uh, essa parte é importante sobre fraude, porque o seu aluno poderia, é, por exemplo, se você cria uma regra em que, se ele acessar uma determinada página, um vídeo que você postou em uma página, recurso página, ele poderia o tempo inteiro carregar aquela página, apertando o F5, né, recarregando a página, e aí ele somaria 10 pontos a cada carga, por exemplo, para cada visualização. Então você poderia restringir aqui para apenas é, duas ações a cada minuto. Né, ou é, é, para ele to tomar uma nova ação idêntica a essa que eu falei, como por exemplo recarregar a página, você teria que esperar três minutos. Então vamos esperar cinco minutos, por exemplo. É, e aqui eu posso aumentar até para cinco se o aluno fizer várias coisas em um minuto, ele pode fazer cinco ações em um minuto, como ver um questionário, é, ver um vídeo. É, é, e baixar um, um arquivo, por exemplo, é. aqui são opções de aparência é, do bloco do level up, aquele que vocês viram ali do lado esquerdo onde nós clicamos em configurações. Feito feita essas alterações, você salva mudanças e já tem agora a opção, né, a pro, pro, possibilidade de criar as regras para que você, então, para que o seu aluno é, possa subir de nível. Veremos isso num próximo vídeo.